Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um gameplay de Black Ops, e aqui quem fala é Lupa. E eu tô trazendo pra vocês hoje um Nuketown em Team Deathmatch. Ia falar em Domination. Em Team Deathmatch, mas não foi uma partida qualquer. Essa partida foi muito legal mesmo. Assistam até o final que vocês vão gostar bastante. É uma minissérie que eu tô pensando em trazer pra vocês aqui no canal. Acho que deu uma explodida agora no microfone. É uma minissérie que eu tô pensando em trazer aqui pra vocês no canal. Eu joguei umas partidas contra alguns gringos e eu posso dizer que eu joguei bem pra caramba. Não porque eu sou o cara, o jogador, mas porque eu peguei muito inimigo ruim pela frente. E eu resolvi jogar sério mesmo contra os caras e deu no que deu. Vocês vão ver a partida como foi. Mas por que que isso aconteceu? Eu tava jogando de madrugada, enquanto renderizava uns vídeos aqui que eu tinha gravado e tal. E eu entrei num lobby já em andamento. O lobby já tava na metade do jogo. Aliás, tava na metade do jogo. Já tinha mais de 4 minutos, quase 5 minutos rodando. E o cara que mais tinha matado na partida tinha matado 5. É um absurdo, cara. Durante 5 minutos. É praticamente um kill por minuto, cara. E é verdade, tava desse jeito. Quando eu entrei, eu falei: bom, agora vai ser a hora de eu arregaçar. Só que eu entrei com uma Scorpion Dual Wield e apanhei feio porque era granadeira e. Aliás, por falar em granadeira, prestem atenção nesse kill que eu levo. Deu pra perceber o porquê que eu fiquei muito puto, não deu? O cara já tinha me acertado uma GL, eu podia ter corrido daí. Só que eu achei que se eu fosse correr, o cara podia jogar segunda nas minhas costas e me matar. Eu tentei enfrentar o cara e de repente eu matava ele e acabou não dando muito certo. Cara, granadeira, velho. É, e aliás, o cara tava de granadeira e caiu em second chance. Vocês verem que o cara não tava nada apelativo, né? Nada, nada, nada apelativo. Mas tava o time inteiro dos caras assim, ó. Vai cair esse cara em second chance. Caiu. E. Ah, não, não é agora. Depois. Eu vou matar um do lado do ônibus. Eu mataria esse cara do lado do ônibus, mas um pouquinho mais pra frente vocês vão ver. Depois eu comento desses daí. Mas enfim. Vocês estão vendo que é muito second chance, cara. É muito second chance, muita granadeira, muito. É que nessa partida eles não usaram RPG, mas na outra os caras estavam jogando de RPG. O cara, tipo, morria, já nascia com RPG engatilhado no braço e já saía na correria tirando pra Deus do Ará, cara. Acertava todo mundo. Tava sempre absurdo, tava realmente muito chato de jogar, muito complicado. E eu resolvi me vingar dos caras. Eu resolvi usar uma classe que eu costumo jogar bem. Ó, cai esse Second Chance. E olha o que vai ter do lado de fora. Tcharam! Mais um Second Chance. Então, aí eu peguei essa classe, uma classe onde eu costumo jogar bem, uma classe que me deixa muito à vontade de jogar. Eu tô usando a minha FAMAS com Dual Wield. Opa, FAMAS com Dual Mag. Com Dual Wield não, com Dual Mag. Eu tô usando o Slayer of Hand. Acho que Slayer of Hand tá pro. Slayer of Hand, Hardline Marathon. É uma classe que eu gosto de jogar, uma classe que me deixa muito à vontade para jogar. E eu joguei um pouquinho mais sério. Na primeira partida eu entrei meio que zoando e tal. E dessa vez eu joguei sério. Vocês estão vendo que meu microfone tava ligado. Tava, meu, toda hora zoando os caras do meu time, porque os caras do meu time também estavam muito ruins. Vocês vão ver mesmo, a diferença ficou grande no final. E por ser um time deathmatch, pegar 40/4. É bem complicado, cara. Num time deathmatch, você pegar 40/4, só você matou praticamente a metade. Acaba com. Eu fiz 4 mil pontos numa partida onde acaba com 7.500. Eu fiz mais da metade dos pontos do meu time. E foi assim, ó, o jogo inteiro, ó lá, cai em second chance. E outro detalhe, o cara cai em second chance e virava as costas e andando. Não deixava o cara, não ia pra cima dos caras pra matar eles, não, porque eu fiquei com medo de tomar um kill. E aí é a hora que eu vacilo, cara. A essa hora eu vacilei e. Bom. Enfim. Mas, cara, tá, então, eu tava entrando, entrei nesse lobby. E eu percebi que os caras estavam muito, jogando muito ruim. Os caras estavam muito ruim. E eu decidi ficar. Eu ia sair, eu ia dar rage quit, mas eu resolvi ficar pra ver na próxima partida o que que eu ia conseguir fazer. De repente, eu ia conseguir pegar um frag legal, como aconteceu de pegar um frag legal. E zoar muitos gringos, porque os caras são muito noobs. Num vídeo meu, um inscrito falou: realmente, os gringos são ruins, mas quando os caras são bons, são bons. Tá, os caras são bons, mas 2, 3, 4, velho. Tanto que são os caras que fazem vídeos pro YouTube, os caras realmente jogam muito. Mas, cara, a maioria dos caras jogam desse jeito, ó. São jogadores ruins. Na verdade, eu ainda acho que, além deles serem muito ruins, são os caras que estão vindo do MW2.
são os caras que estão migrando do MW2, porque tá tendo muito nego começando a jogar. É, você vê que tem muita gente de level baixo no Black Ops ainda, né? Apesar do Black Ops já ter sido há 2 anos atrás, sido lançado há 2 anos atrás, ainda tem nego começando a jogar o Black Ops agora. Só que os caras vêm com a mentalidade do MW2, que ali os caras só usam GL, Last Stand, os caras só apelam ao máximo. Bom, é isso aí que eu queria mostrar pra vocês, galera. Espero que vocês tenham gostado do gameplay. Ah, e outro detalhe, se vocês estão jogando contra os caras ruins assim, arregacem, porque eles fazem isso com vocês. Então, destruam os caras, destruam os caras. E eu espero que vocês tenham gostado do gameplay. Pra finalizar, um cara de EL e Second Chance, tinha que finalizar esse cara, que ele me matou, me tirou o Chopper. E espero que vocês tenham gostado da gameplay, foi uma gameplay bem bacana. Vão vir mais 2 ou 3, se eu não me engano. Então essa é a parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, like favorito pela nubice dos gringos. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Abraço. Fui!